tudo o que eu sempre quis foi proteger meu filho. Depois do que aconteceu com a Coral, eu prometi para mim mesmo que nada de ruim jamais aconteceria com o Nemo. Mas talvez, tentando protegê-lo demais, eu acabei afastando ele de mim. Aquele dia começou como qualquer outro. O Nemo estava animado para ir à escola, curioso com o mundo, e eu, cheio de medo. Eu só queria mantê-lo seguro. Mas quando ele nadou até aquele barco, ignorando meus avisos, tudo mudou. Em um segundo, ele foi levado. Eu gritei, nadei o mais rápido que pude, mas era tarde demais. O meu pequeno Nemo tinha desaparecido. E naquele momento, o oceano pareceu imenso demais, assustador demais, vazio demais. Mas mesmo com o medo me sufocando, eu sabia que não podia desistir. Eu tinha que encontrá-lo. Então eu fui. Cruzei correntes perigosas, e enfrentei tubarões, águas-vivas, baleias. E no meio do caos, encontrei alguém inesperado, Dory. Uma peixinha esquecida, confusa, mas com o coração mais puro que eu já vi. Ela me lembrou do que eu tinha perdido, e do que eu ainda podia ter juntos, nadamos por lugares que eu nunca imaginei ver. A cada obstáculo, eu aprendi algo novo. Sobre coragem. Sobre confiança. Sobre deixar ir. Eu percebi que o oceano não é só perigoso, ele é cheio de vida, de beleza, de esperança. E mesmo sem saber se o Nemo ainda estava vivo, eu continuei nadando. Porque era isso que um pai fazia. E quando finalmente o encontrei, depois de tanta dor e medo, algo dentro de mim mudou. Eu percebi que não podia viver tentando controlar tudo. Que o amor verdadeiro não é segurar, é deixar crescer. O Nemo tinha enfrentado seus próprios medos, assim como eu. E naquele momento, quando nossos olhos se encontraram, eu entendi. A vida é feita de riscos, de perdas, de encontros. E o mundo lá fora, por mais assustador que pareça, é o lugar onde a gente aprende a viver de verdade. Hoje, quando vejo o Nemo nadando livre, eu sinto orgulho. Orgulho de quem ele é, e do quanto nós dois crescemos. Eu ainda tenho medo, é claro. Mas agora, quando o oceano parece grande demais, eu lembro das palavras da Dory: continue a nadar. Continue a nadar, porque o amor sempre encontra o caminho. Tudo o que eu sempre quis foi proteger meu filho. Depois do que aconteceu com a Coral, eu prometi para mim mesmo que nada de ruim jamais aconteceria com o Nemo. Mas talvez, tentando protegê-lo demais, eu acabei afastando ele de mim. Aquele dia começou como qualquer outro. O Nemo estava animado para ir à escola, curioso com o mundo, e eu, cheio de medo. Eu só queria mantê-lo seguro. Mas quando ele nadou até aquele barco, ignorando meus avisos, tudo mudou. Em um segundo, ele foi levado. Eu gritei, nadei o mais rápido que pude, mas era tarde demais. O meu pequeno Nemo tinha desaparecido. E naquele momento, o oceano pareceu imenso demais, assustador demais, vazio demais. Mas mesmo com o medo me sufocando, eu sabia que não podia desistir. Eu tinha que encontrá-lo. Então eu fui. Cruzei correntes perigosas, e enfrentei tubarões, águas-vivas, baleias. E no meio do caos, encontrei alguém inesperado, Dory. Uma peixinha esquecida, confusa, mas com o coração mais puro que eu já vi. Ela me lembrou do que eu tinha perdido, e do que eu ainda podia ter juntos, nadamos por lugares que eu nunca imaginei ver. A cada obstáculo, eu aprendi algo novo. Sobre coragem. Sobre confiança. Sobre deixar ir. Eu percebi que o oceano não é só perigoso, ele é cheio de vida, de beleza, de esperança. E mesmo sem saber se o Nemo ainda estava vivo, eu continuei nadando. Porque era isso que um pai fazia. E quando finalmente o encontrei, depois de tanta dor e medo, algo dentro de mim mudou. Eu percebi que não podia viver tentando controlar tudo. Que o amor verdadeiro não é segurar, é deixar crescer. O Nemo tinha enfrentado seus próprios medos, assim como eu. E naquele momento, quando nossos olhos se encontraram, eu entendi. A vida é feita de riscos, de perdas, de encontros. E o mundo lá fora,
por mais assustador que pareça, é o lugar onde a gente aprende a viver de verdade. Hoje, quando vejo o Nemo nadando livre, eu sinto orgulho. Orgulho de quem ele é, e do quanto nós dois crescemos. Eu ainda tenho medo, é claro. Mas agora, quando o oceano parece grande demais, eu lembro das palavras da Dory: continue a nadar. Continue a nadar, porque o amor sempre encontra o caminho. Tudo o que eu sempre quis foi proteger meu filho. Depois do que aconteceu com a Coral, eu prometi para mim mesmo que nada de ruim jamais aconteceria com o Nemo. Mas talvez, tentando protegê-lo demais, eu acabei afastando ele de mim. Aquele dia começou como qualquer outro. O Nemo estava animado para ir à escola, curioso com o mundo, e eu, cheio de medo. Eu só queria mantê-lo seguro. Mas quando ele nadou até aquele barco, ignorando meus avisos, tudo mudou. Em um segundo, ele foi levado. Eu gritei, nadei o mais rápido que pude, mas era tarde demais. O meu pequeno Nemo tinha desaparecido. E naquele momento, o oceano pareceu imenso demais, assustador demais, vazio demais. Mas mesmo com o medo me sufocando, eu sabia que não podia desistir. Eu tinha que encontrá-lo. Então eu fui. Cruzei correntes perigosas, e enfrentei tubarões, águas-vivas, baleias. E no meio do caos, encontrei alguém inesperado, Dory. Uma peixinha esquecida, confusa, mas com o coração mais puro que eu já vi. Ela me lembrou do que eu tinha perdido, e do que eu ainda podia ter juntos, nadamos por lugares que eu nunca imaginei ver. A cada obstáculo, eu aprendi algo novo. Sobre coragem. Sobre confiança. Sobre deixar ir. Eu percebi que o oceano não é só perigoso, ele é cheio de vida, de beleza, de esperança. E mesmo sem saber se o Nemo ainda estava vivo, eu continuei nadando. Porque era isso que um pai fazia. E quando finalmente o encontrei, depois de tanta dor e medo, algo dentro de mim mudou. Eu percebi que não podia viver tentando controlar tudo. Que o amor verdadeiro não é segurar, é deixar crescer. O Nemo tinha enfrentado seus próprios medos, assim como eu. E naquele momento, quando nossos olhos se encontraram, eu entendi. A vida é feita de riscos, de perdas, de encontros. E o mundo lá fora, por mais assustador que pareça, é o lugar onde a gente aprende a viver de verdade. Hoje, quando vejo o Nemo nadando livre, eu sinto orgulho. Orgulho de quem ele é, e do quanto nós dois crescemos. Eu ainda tenho medo, é claro. Mas agora, quando o oceano parece grande demais, eu lembro das palavras da Dory: continue a nadar. Continue a nadar, porque o amor sempre encontra o caminho. Tudo o que eu sempre quis foi proteger meu filho. Depois do que aconteceu com a Coral, eu prometi para mim mesmo que nada de ruim jamais aconteceria com o Nemo. Mas talvez, tentando protegê-lo demais, eu acabei afastando ele de mim. Aquele dia começou como qualquer outro. O Nemo estava animado para ir à escola, curioso com o mundo, e eu, cheio de medo. Eu só queria mantê-lo seguro. Mas quando ele nadou até aquele barco, ignorando meus avisos, tudo mudou. Em um segundo, ele foi levado. Eu gritei, nadei o mais rápido que pude, mas era tarde demais. O meu pequeno Nemo tinha desaparecido. E naquele momento, o oceano pareceu imenso demais, assustador demais, vazio demais. Mas mesmo com o medo me sufocando, eu sabia que não podia desistir. Eu tinha que encontrá-lo. Então eu fui. Cruzei correntes perigosas, e enfrentei tubarões, águas-vivas, baleias. E no meio do caos, encontrei alguém inesperado, Dory. Uma peixinha esquecida, confusa, mas com o coração mais puro que eu já vi. Ela me lembrou do que eu tinha perdido, e do que eu ainda podia ter juntos, nadamos por lugares que eu nunca imaginei ver. A cada obstáculo, eu aprendi algo novo. Sobre coragem. Sobre confiança. Sobre deixar ir. Eu percebi que o oceano não é só perigoso, ele é cheio de vida, de beleza, de esperança. E mesmo sem saber se o Nemo ainda estava vivo, eu continuei nadando. Porque era isso que um pai fazia.
E quando finalmente o encontrei, depois de tanta dor e medo, algo dentro de mim mudou. Eu percebi que não podia viver tentando controlar tudo. Que o amor verdadeiro não é segurar, é deixar crescer. O Nemo tinha enfrentado seus próprios medos, assim como eu. E naquele momento, quando nossos olhos se encontraram, eu entendi. A vida é feita de riscos, de perdas, de encontros. E o mundo lá fora, por mais assustador que pareça, é o lugar onde a gente aprende a viver de verdade. Hoje, quando vejo o Nemo nadando livre, eu sinto orgulho. Orgulho de quem ele é, e do quanto nós dois crescemos. Eu ainda tenho medo, é claro. Mas agora, quando o oceano parece grande demais, eu lembro das palavras da Dory: continue a nadar. Continue a nadar, porque o amor sempre encontra o caminho. Tudo o que eu sempre quis foi proteger meu filho. Depois do que aconteceu com a coral, eu prometi para mim mesmo que nada de ruim jamais aconteceria com o Nemo. Mas talvez, tentando protegê-lo demais, eu acabei afastando ele de mim. Aquele dia começou como qualquer outro. O Nemo estava animado para ir à escola, curioso com o mundo, e eu, cheio de medo. Eu só queria mantê-lo seguro. Mas quando ele nadou até aquele barco, ignorando meus avisos, tudo mudou. Em um segundo, ele foi levado. Eu gritei, nadei o mais rápido que pude, mas era tarde demais. O meu pequeno Nemo tinha desaparecido. E naquele momento, o oceano pareceu imenso demais, assustador demais, vazio demais. Mas mesmo com o medo me sufocando, eu sabia que não podia desistir. Eu tinha que encontrá-lo. Então eu fui. Cruzei correntes perigosas, e enfrentei tubarões, águas-vivas, baleias. E no meio do caos, encontrei alguém inesperado, Dory. Uma peixinha esquecida, confusa, mas com o coração mais puro que eu já vi. Ela me lembrou do que eu tinha perdido, e do que eu ainda podia ter juntos. Nadamos por lugares que eu nunca imaginei ver. A cada obstáculo, eu aprendi algo novo. Sobre coragem. Sobre confiança. Sobre deixar ir. Eu percebi que o oceano não é só perigoso, ele é cheio de vida, de beleza, de esperança. E mesmo sem saber se o Nemo ainda estava vivo, eu continuei nadando. Porque era isso que um pai fazia. E quando finalmente o encontrei, depois de tanta dor e medo, algo dentro de mim mudou. Eu percebi que não podia viver tentando controlar tudo. Que o amor verdadeiro não é segurar, é deixar crescer. O Nemo tinha enfrentado seus próprios medos, assim como eu. E naquele momento, quando nossos olhos se encontraram, eu entendi. A vida é feita de riscos, de perdas, de encontros. E o mundo lá fora, por mais assustador que pareça, é o lugar onde a gente aprende a viver de verdade. Hoje, quando vejo o Nemo nadando livre, eu sinto orgulho. Orgulho de quem ele é, e do quanto nós dois crescemos. Eu ainda tenho medo, é claro. Mas agora, quando o oceano parece grande demais, eu lembro das palavras da Dory: continue a nadar. Continue a nadar, porque o amor sempre encontra o caminho. Tudo o que eu sempre quis foi proteger meu filho. Depois do que aconteceu com a coral, eu prometi para mim mesmo que nada de ruim jamais aconteceria com o Nemo. Mas talvez, tentando protegê-lo demais, eu acabei afastando ele de mim. Aquele dia começou como qualquer outro. O Nemo estava animado para ir à escola, curioso com o mundo, e eu, cheio de medo. Eu só queria mantê-lo seguro. Mas quando ele nadou até aquele barco, ignorando meus avisos, tudo mudou. Em um segundo, ele foi levado. Eu gritei, nadei o mais rápido que pude, mas era tarde demais. O meu pequeno Nemo tinha desaparecido. E naquele momento, o oceano pareceu imenso demais, assustador demais, vazio demais. Mas mesmo com o medo me sufocando, eu sabia que não podia desistir. Eu tinha que encontrá-lo. Então eu fui. Cruzei correntes perigosas, e enfrentei tubarões, águas-vivas, baleias. E no meio do caos, encontrei alguém inesperado, Dory. Uma peixinha esquecida, confusa, mas com o coração mais puro que eu já vi. Ela me lembrou do que eu tinha perdido,
e do que eu ainda podia ter juntos, nadamos por lugares que eu nunca imaginei ver. A cada obstáculo, eu aprendi algo novo. Sobre coragem. Sobre confiança. Sobre deixar ir. Eu percebi que o oceano não é só perigoso, ele é cheio de vida, de beleza, de esperança. E mesmo sem saber se o Nemo ainda estava vivo, eu continuei nadando. Porque era isso que um pai fazia. E quando finalmente o encontrei, depois de tanta dor e medo, algo dentro de mim mudou. Eu percebi que não podia viver tentando controlar tudo. Que o amor verdadeiro não é segurar, é deixar crescer. O Nemo tinha enfrentado seus próprios medos, assim como eu. E naquele momento, quando nossos olhos se encontraram, eu entendi. A vida é feita de riscos, de perdas, de encontros. E o mundo lá fora, por mais assustador que pareça, é o lugar onde a gente aprende a viver de verdade. Hoje, quando vejo o Nemo nadando livre, eu sinto orgulho. Orgulho de quem ele é, e do quanto nós dois crescemos. Eu ainda tenho medo, é claro. Mas agora, quando o oceano parece grande demais, eu lembro das palavras da Dory: continue a nadar. Continue a nadar, porque o amor sempre encontra o caminho. Tudo o que eu sempre quis foi proteger meu filho. Depois do que aconteceu com a Coral, eu prometi para mim mesmo que nada de ruim jamais aconteceria com o Nemo. Mas talvez, tentando protegê-lo demais, eu acabei afastando ele de mim. Aquele dia começou como qualquer outro. O Nemo estava animado para ir à escola, curioso com o mundo, e eu, cheio de medo. Eu só queria mantê-lo seguro. Mas quando ele nadou até aquele barco, ignorando meus avisos, tudo mudou. Em um segundo, ele foi levado. Eu gritei, nadei o mais rápido que pude, mas era tarde demais. O meu pequeno Nemo tinha desaparecido. E naquele momento, o oceano pareceu imenso demais, assustador demais, vazio demais. Mas mesmo com o medo me sufocando, eu sabia que não podia desistir. Eu tinha que encontrá-lo. Então eu fui. Cruzei correntes perigosas, e enfrentei tubarões, águas-vivas, baleias. E no meio do caos, encontrei alguém inesperado, Dory. Uma peixinha esquecida, confusa, mas com o coração mais puro que eu já vi. Ela me lembrou do que eu tinha perdido, e do que eu ainda podia ter juntos, nadamos por lugares que eu nunca imaginei ver. A cada obstáculo, eu aprendi algo novo. Sobre coragem. Sobre confiança. Sobre deixar ir. Eu percebi que o oceano não é só perigoso, ele é cheio de vida, de beleza, de esperança. E mesmo sem saber se o Nemo ainda estava vivo, eu continuei nadando. Porque era isso que um pai fazia. E quando finalmente o encontrei, depois de tanta dor e medo, algo dentro de mim mudou. Eu percebi que não podia viver tentando controlar tudo. Que o amor verdadeiro não é segurar, é deixar crescer. O Nemo tinha enfrentado seus próprios medos, assim como eu. E naquele momento, quando nossos olhos se encontraram, eu entendi. A vida é feita de riscos, de perdas, de encontros. E o mundo lá fora, por mais assustador que pareça, é o lugar onde a gente aprende a viver de verdade. Hoje, quando vejo o Nemo nadando livre, eu sinto orgulho. Orgulho de quem ele é, e do quanto nós dois crescemos. Eu ainda tenho medo, é claro. Mas agora, quando o oceano parece grande demais, eu lembro das palavras da Dory: continue a nadar. Continue a nadar, porque o amor sempre encontra o caminho. Tudo o que eu sempre quis foi proteger meu filho. Depois do que aconteceu com a Coral, eu prometi para mim mesmo que nada de ruim jamais aconteceria com o Nemo. Mas talvez, tentando protegê-lo demais, eu acabei afastando ele de mim. Aquele dia começou como qualquer outro. O Nemo estava animado para ir à escola, curioso com o mundo, e eu, cheio de medo. Eu só queria mantê-lo seguro. Mas quando ele nadou até aquele barco, ignorando meus avisos, tudo mudou. Em um segundo, ele foi levado. Eu gritei, nadei o mais rápido que pude, mas era tarde demais. O meu pequeno Nemo tinha desaparecido. E naquele momento, o oceano pareceu imenso demais, assustador demais, vazio demais.
Mas mesmo com o medo me sufocando, eu sabia que não podia desistir. Eu tinha que encontrá-lo. Então eu fui. Cruzei correntes perigosas, e enfrentei tubarões, águas-vivas, baleias. E no meio do caos, encontrei alguém inesperado, Dory. Uma peixinha esquecida, confusa, mas com o coração mais puro que eu já vi. Ela me lembrou do que eu tinha perdido, e do que eu ainda podia ter juntos. Nadamos por lugares que eu nunca imaginei ver. A cada obstáculo, eu aprendi algo novo. Sobre coragem. Sobre confiança. Sobre deixar ir. Eu percebi que o oceano não é só perigoso, ele é cheio de vida, de beleza, de esperança. E mesmo sem saber se o Nemo ainda estava vivo, eu continuei nadando. Porque era isso que um pai fazia. E quando finalmente o encontrei, depois de tanta dor e medo, algo dentro de mim mudou. Eu percebi que não podia viver tentando controlar tudo. Que o amor verdadeiro não é segurar, é deixar crescer. O Nemo tinha enfrentado seus próprios medos, assim como eu. E naquele momento, quando nossos olhos se encontraram, eu entendi. A vida é feita de riscos, de perdas, de encontros. E o mundo lá fora, por mais assustador que pareça, é o lugar onde a gente aprende a viver de verdade. Hoje, quando vejo o Nemo nadando livre, eu sinto orgulho. Orgulho de quem ele é, e do quanto nós dois crescemos. Eu ainda tenho medo, é claro. Mas agora, quando o oceano parece grande demais, eu lembro das palavras da Dory: continue a nadar. Continue a nadar, porque o amor sempre encontra o caminho. Tudo o que eu sempre quis foi proteger meu filho. Depois do que aconteceu com a coral, eu prometi para mim mesmo que nada de ruim jamais aconteceria com o Nemo. Mas talvez, tentando protegê-lo demais, eu acabei afastando ele de mim. Aquele dia começou como qualquer outro. O Nemo estava animado para ir à escola, curioso com o mundo, e eu, cheio de medo. Eu só queria mantê-lo seguro. Mas quando ele nadou até aquele barco, ignorando meus avisos, tudo mudou. Em um segundo, ele foi levado. Eu gritei, nadei o mais rápido que pude, mas era tarde demais. O meu pequeno Nemo tinha desaparecido. E naquele momento, o oceano pareceu imenso demais, assustador demais, vazio demais. Mas mesmo com o medo me sufocando, eu sabia que não podia desistir. Eu tinha que encontrá-lo. Então eu fui. Cruzei correntes perigosas, e enfrentei tubarões, águas-vivas, baleias. E no meio do caos, encontrei alguém inesperado, Dory. Uma peixinha esquecida, confusa, mas com o coração mais puro que eu já vi. Ela me lembrou do que eu tinha perdido, e do que eu ainda podia ter juntos. Nadamos por lugares que eu nunca imaginei ver. A cada obstáculo, eu aprendi algo novo. Sobre coragem. Sobre confiança. Sobre deixar ir. Eu percebi que o oceano não é só perigoso, ele é cheio de vida, de beleza, de esperança. E mesmo sem saber se o Nemo ainda estava vivo, eu continuei nadando. Porque era isso que um pai fazia. E quando finalmente o encontrei, depois de tanta dor e medo, algo dentro de mim mudou. Eu percebi que não podia viver tentando controlar tudo. Que o amor verdadeiro não é segurar, é deixar crescer. O Nemo tinha enfrentado seus próprios medos, assim como eu. E naquele momento, quando nossos olhos se encontraram, eu entendi. A vida é feita de riscos, de perdas, de encontros. E o mundo lá fora, por mais assustador que pareça, é o lugar onde a gente aprende a viver de verdade. Hoje, quando vejo o Nemo nadando livre, eu sinto orgulho. Orgulho de quem ele é, e do quanto nós dois crescemos. Eu ainda tenho medo, é claro. Mas agora, quando o oceano parece grande demais, eu lembro das palavras da Dory: continue a nadar. Continue a nadar, porque o amor sempre encontra o caminho. Tudo o que eu sempre quis foi proteger meu filho. Depois do que aconteceu com a coral, eu prometi para mim mesmo que nada de ruim jamais aconteceria com o Nemo. Mas talvez, tentando protegê-lo demais, eu acabei afastando ele de mim. Aquele dia começou como qualquer outro. O Nemo estava animado para ir à escola, curioso com o mundo, e eu,
cheio de medo. Eu só queria mantê-lo seguro. Mas quando ele nadou até aquele barco, ignorando meus avisos, tudo mudou. Em um segundo, ele foi levado. Eu gritei, nadei o mais rápido que pude, mas era tarde demais. O meu pequeno Nemo tinha desaparecido. E naquele momento, o oceano pareceu imenso demais, assustador demais, vazio demais. Mas mesmo com o medo me sufocando, eu sabia que não podia desistir. Eu tinha que encontrá-lo. Então eu fui. Cruzei correntes perigosas, e enfrentei tubarões, águas-vivas, baleias. E no meio do caos, encontrei alguém inesperado, Dory. Uma peixinha esquecida, confusa, mas com o coração mais puro que eu já vi. Ela me lembrou do que eu tinha perdido, e do que eu ainda podia ter juntos. Nadamos por lugares que eu nunca imaginei ver. A cada obstáculo, eu aprendi algo novo. Sobre coragem. Sobre confiança. Sobre deixar ir. Eu percebi que o oceano não é só perigoso, ele é cheio de vida, de beleza, de esperança. E mesmo sem saber se o Nemo ainda estava vivo, eu continuei nadando. Porque era isso que um pai fazia. E quando finalmente o encontrei, depois de tanta dor e medo, algo dentro de mim mudou. Eu percebi que não podia viver tentando controlar tudo. Que o amor verdadeiro não é segurar, é deixar crescer. O Nemo tinha enfrentado seus próprios medos, assim como eu. E naquele momento, quando nossos olhos se encontraram, eu entendi. A vida é feita de riscos, de perdas, de encontros. E o mundo lá fora, por mais assustador que pareça, é o lugar onde a gente aprende a viver de verdade. Hoje, quando vejo o Nemo nadando livre, eu sinto orgulho. Orgulho de quem ele é, e do quanto nós dois crescemos. Eu ainda tenho medo, é claro. Mas agora, quando o oceano parece grande demais, eu lembro das palavras da Dory: continue a nadar. Continue a nadar, porque o amor sempre encontra o caminho. Tudo o que eu sempre quis foi proteger meu filho. Depois do que aconteceu com a coral, eu prometi para mim mesmo que nada de ruim jamais aconteceria com o Nemo. Mas talvez, tentando protegê-lo demais, eu acabei afastando ele de mim. Aquele dia começou como qualquer outro. O Nemo estava animado para ir à escola, curioso com o mundo, e eu, cheio de medo. Eu só queria mantê-lo seguro. Mas quando ele nadou até aquele barco, ignorando meus avisos, tudo mudou. Em um segundo, ele foi levado. Eu gritei, nadei o mais rápido que pude, mas era tarde demais. O meu pequeno Nemo tinha desaparecido. E naquele momento, o oceano pareceu imenso demais, assustador demais, vazio demais. Mas mesmo com o medo me sufocando, eu sabia que não podia desistir. Eu tinha que encontrá-lo. Então eu fui. Cruzei correntes perigosas, e enfrentei tubarões, águas-vivas, baleias. E no meio do caos, encontrei alguém inesperado, Dory. Uma peixinha esquecida, confusa, mas com o coração mais puro que eu já vi. Ela me lembrou do que eu tinha perdido, e do que eu ainda podia ter juntos. Nadamos por lugares que eu nunca imaginei ver. A cada obstáculo, eu aprendi algo novo. Sobre coragem. Sobre confiança. Sobre deixar ir. Eu percebi que o oceano não é só perigoso, ele é cheio de vida, de beleza, de esperança. E mesmo sem saber se o Nemo ainda estava vivo, eu continuei nadando. Porque era isso que um pai fazia. E quando finalmente o encontrei, depois de tanta dor e medo, algo dentro de mim mudou. Eu percebi que não podia viver tentando controlar tudo. Que o amor verdadeiro não é segurar, é deixar crescer. O Nemo tinha enfrentado seus próprios medos, assim como eu. E naquele momento, quando nossos olhos se encontraram, eu entendi. A vida é feita de riscos, de perdas, de encontros. E o mundo lá fora, por mais assustador que pareça, é o lugar onde a gente aprende a viver de verdade. Hoje, quando vejo o Nemo nadando livre, eu sinto orgulho. Orgulho de quem ele é, e do quanto nós dois crescemos. Eu ainda tenho medo, é claro. Mas agora, quando o oceano parece grande demais, eu lembro das palavras da Dory: continue a nadar. Continue a nadar,
porque o amor sempre encontra o caminho. Tudo o que eu sempre quis foi proteger meu filho. Depois do que aconteceu com a Coral, eu prometi para mim mesmo que nada de ruim jamais aconteceria com o Nemo. Mas talvez, tentando protegê-lo demais, eu acabei afastando ele de mim. Aquele dia começou como qualquer outro. O Nemo estava animado para ir à escola, curioso com o mundo, e eu, cheio de medo. Eu só queria mantê-lo seguro. Mas quando ele nadou até aquele barco, ignorando meus avisos, tudo mudou. Em um segundo, ele foi levado. Eu gritei, nadei o mais rápido que pude, mas era tarde demais. O meu pequeno Nemo tinha desaparecido. E naquele momento, o oceano pareceu imenso demais, assustador demais, vazio demais. Mas mesmo com o medo me sufocando, eu sabia que não podia desistir. Eu tinha que encontrá-lo. Então eu fui. Cruzei correntes perigosas, e enfrentei tubarões, águas-vivas, baleias. E no meio do caos, encontrei alguém inesperado, Dory. Uma peixinha esquecida, confusa, mas com o coração mais puro que eu já vi. Ela me lembrou do que eu tinha perdido, e do que eu ainda podia ter juntos, nadamos por lugares que eu nunca imaginei ver. A cada obstáculo, eu aprendi algo novo. Sobre coragem. Sobre confiança. Sobre deixar ir. Eu percebi que o oceano não é só perigoso, ele é cheio de vida, de beleza, de esperança. E mesmo sem saber se o Nemo ainda estava vivo, eu continuei nadando. Porque era isso que um pai fazia. E quando finalmente o encontrei, depois de tanta dor e medo, algo dentro de mim mudou. Eu percebi que não podia viver tentando controlar tudo. Que o amor verdadeiro não é segurar, é deixar crescer. O Nemo tinha enfrentado seus próprios medos, assim como eu. E naquele momento, quando nossos olhos se encontraram, eu entendi. A vida é feita de riscos, de perdas, de encontros. E o mundo lá fora, por mais assustador que pareça, é o lugar onde a gente aprende a viver de verdade. Hoje, quando vejo o Nemo nadando livre, eu sinto orgulho. Orgulho de quem ele é, e do quanto nós dois crescemos. Eu ainda tenho medo, é claro. Mas agora, quando o oceano parece grande demais, eu lembro das palavras da Dory: continue a nadar. Continue a nadar, porque o amor sempre encontra o caminho. Tudo o que eu sempre quis foi proteger meu filho. Depois do que aconteceu com a Coral, eu prometi para mim mesmo que nada de ruim jamais aconteceria com o Nemo. Mas talvez, tentando protegê-lo demais, eu acabei afastando ele de mim. Aquele dia começou como qualquer outro. O Nemo estava animado para ir à escola, curioso com o mundo, e eu, cheio de medo. Eu só queria mantê-lo seguro. Mas quando ele nadou até aquele barco, ignorando meus avisos, tudo mudou. Em um segundo, ele foi levado. Eu gritei, nadei o mais rápido que pude, mas era tarde demais. O meu pequeno Nemo tinha desaparecido. E naquele momento, o oceano pareceu imenso demais, assustador demais, vazio demais. Mas mesmo com o medo me sufocando, eu sabia que não podia desistir. Eu tinha que encontrá-lo. Então eu fui. Cruzei correntes perigosas, e enfrentei tubarões, águas-vivas, baleias. E no meio do caos, encontrei alguém inesperado, Dory. Uma peixinha esquecida, confusa, mas com o coração mais puro que eu já vi. Ela me lembrou do que eu tinha perdido, e do que eu ainda podia ter juntos, nadamos por lugares que eu nunca imaginei ver. A cada obstáculo, eu aprendi algo novo. Sobre coragem. Sobre confiança. Sobre deixar ir. Eu percebi que o oceano não é só perigoso, ele é cheio de vida, de beleza, de esperança. E mesmo sem saber se o Nemo ainda estava vivo, eu continuei nadando. Porque era isso que um pai fazia. E quando finalmente o encontrei, depois de tanta dor e medo, algo dentro de mim mudou. Eu percebi que não podia viver tentando controlar tudo. Que o amor verdadeiro não é segurar, é deixar crescer. O Nemo tinha enfrentado seus próprios medos, assim como eu. E naquele momento, quando nossos olhos se encontraram, eu entendi. A vida é feita de riscos, de perdas, de encontros.
E o mundo lá fora, por mais assustador que pareça, é o lugar onde a gente aprende a viver de verdade. Hoje, quando vejo o Nemo nadando livre, eu sinto orgulho. Orgulho de quem ele é, e do quanto nós dois crescemos. Eu ainda tenho medo, é claro. Mas agora, quando o oceano parece grande demais, eu lembro das palavras da Dory: continue a nadar. Continue a nadar, porque o amor sempre encontra o caminho. Tudo o que eu sempre quis foi proteger meu filho. Depois do que aconteceu com a Coral, eu prometi para mim mesmo que nada de ruim jamais aconteceria com o Nemo. Mas talvez, tentando protegê-lo demais, eu acabei afastando ele de mim. Aquele dia começou como qualquer outro. O Nemo estava animado para ir à escola, curioso com o mundo, e eu, cheio de medo. Eu só queria mantê-lo seguro. Mas quando ele nadou até aquele barco, ignorando meus avisos, tudo mudou. Em um segundo, ele foi levado. Eu gritei, nadei o mais rápido que pude, mas era tarde demais. O meu pequeno Nemo tinha desaparecido. E naquele momento, o oceano pareceu imenso demais, assustador demais, vazio demais. Mas mesmo com o medo me sufocando, eu sabia que não podia desistir. Eu tinha que encontrá-lo. Então eu fui. Cruzei correntes perigosas, e enfrentei tubarões, águas-vivas, baleias. E no meio do caos, encontrei alguém inesperado, Dory. Uma peixinha esquecida, confusa, mas com o coração mais puro que eu já vi. Ela me lembrou do que eu tinha perdido, e do que eu ainda podia ter juntos. Nadamos por lugares que eu nunca imaginei ver. A cada obstáculo, eu aprendi algo novo. Sobre coragem. Sobre confiança. Sobre deixar ir. Eu percebi que o oceano não é só perigoso, ele é cheio de vida, de beleza, de esperança. E mesmo sem saber se o Nemo ainda estava vivo, eu continuei nadando. Porque era isso que um pai fazia. E quando finalmente o encontrei, depois de tanta dor e medo, algo dentro de mim mudou. Eu percebi que não podia viver tentando controlar tudo. Que o amor verdadeiro não é segurar, é deixar crescer. O Nemo tinha enfrentado seus próprios medos, assim como eu. E naquele momento, quando nossos olhos se encontraram, eu entendi. A vida é feita de riscos, de perdas, de encontros. E o mundo lá fora, por mais assustador que pareça, é o lugar onde a gente aprende a viver de verdade. Hoje, quando vejo o Nemo nadando livre, eu sinto orgulho. Orgulho de quem ele é, e do quanto nós dois crescemos. Eu ainda tenho medo, é claro. Mas agora, quando o oceano parece grande demais, eu lembro das palavras da Dory: continue a nadar. Continue a nadar, porque o amor sempre encontra o caminho. Tudo o que eu sempre quis foi proteger meu filho. Depois do que aconteceu com a Coral, eu prometi para mim mesmo que nada de ruim jamais aconteceria com o Nemo. Mas talvez, tentando protegê-lo demais, eu acabei afastando ele de mim. Aquele dia começou como qualquer outro. O Nemo estava animado para ir à escola, curioso com o mundo, e eu, cheio de medo. Eu só queria mantê-lo seguro. Mas quando ele nadou até aquele barco, ignorando meus avisos, tudo mudou. Em um segundo, ele foi levado. Eu gritei, nadei o mais rápido que pude, mas era tarde demais. O meu pequeno Nemo tinha desaparecido. E naquele momento, o oceano pareceu imenso demais, assustador demais, vazio demais. Mas mesmo com o medo me sufocando, eu sabia que não podia desistir. Eu tinha que encontrá-lo. Então eu fui. Cruzei correntes perigosas, e enfrentei tubarões, águas-vivas, baleias. E no meio do caos, encontrei alguém inesperado, Dory. Uma peixinha esquecida, confusa, mas com o coração mais puro que eu já vi. Ela me lembrou do que eu tinha perdido, e do que eu ainda podia ter juntos. Nadamos por lugares que eu nunca imaginei ver. A cada obstáculo, eu aprendi algo novo. Sobre coragem. Sobre confiança. Sobre deixar ir. Eu percebi que o oceano não é só perigoso, ele é cheio de vida, de beleza, de esperança. E mesmo sem saber se o Nemo ainda estava vivo, eu continuei nadando. Porque era isso que um pai fazia.
E quando finalmente o encontrei, depois de tanta dor e medo, algo dentro de mim mudou. Eu percebi que não podia viver tentando controlar tudo. Que o amor verdadeiro não é segurar, é deixar crescer. O Nemo tinha enfrentado seus próprios medos, assim como eu. E naquele momento, quando nossos olhos se encontraram, eu entendi. A vida é feita de riscos, de perdas, de encontros. E o mundo lá fora, por mais assustador que pareça, é o lugar onde a gente aprende a viver de verdade. Hoje, quando vejo o Nemo nadando livre, eu sinto orgulho. Orgulho de quem ele é, e do quanto nós dois crescemos. Eu ainda tenho medo, é claro. Mas agora, quando o oceano parece grande demais, eu lembro das palavras da Dory: continue a nadar. Continue a nadar, porque o amor sempre encontra o caminho. Tudo o que eu sempre quis foi proteger meu filho. Depois do que aconteceu com a Coral, eu prometi para mim mesmo que nada de ruim jamais aconteceria com o Nemo. Mas talvez, tentando protegê-lo demais, eu acabei afastando ele de mim. Aquele dia começou como qualquer outro. O Nemo estava animado para ir à escola, curioso com o mundo, e eu, cheio de medo. Eu só queria mantê-lo seguro. Mas quando ele nadou até aquele barco, ignorando meus avisos, tudo mudou. Em um segundo, ele foi levado. Eu gritei, nadei o mais rápido que pude, mas era tarde demais. O meu pequeno Nemo tinha desaparecido. E naquele momento, o oceano pareceu imenso demais, assustador demais, vazio demais. Mas mesmo com o medo me sufocando, eu sabia que não podia desistir. Eu tinha que encontrá-lo. Então eu fui. Cruzei correntes perigosas, e enfrentei tubarões, águas-vivas, baleias. E no meio do caos, encontrei alguém inesperado, Dory. Uma peixinha esquecida, confusa, mas com o coração mais puro que eu já vi. Ela me lembrou do que eu tinha perdido, e do que eu ainda podia ter juntos, nadamos por lugares que eu nunca imaginei ver. A cada obstáculo, eu aprendi algo novo. Sobre coragem. Sobre confiança. Sobre deixar ir. Eu percebi que o oceano não é só perigoso, ele é cheio de vida, de beleza, de esperança. E mesmo sem saber se o Nemo ainda estava vivo, eu continuei nadando. Porque era isso que um pai fazia. E quando finalmente o encontrei, depois de tanta dor e medo, algo dentro de mim mudou. Eu percebi que não podia viver tentando controlar tudo. Que o amor verdadeiro não é segurar, é deixar crescer. O Nemo tinha enfrentado seus próprios medos, assim como eu. E naquele momento, quando nossos olhos se encontraram, eu entendi. A vida é feita de riscos, de perdas, de encontros. E o mundo lá fora, por mais assustador que pareça, é o lugar onde a gente aprende a viver de verdade. Hoje, quando vejo o Nemo nadando livre, eu sinto orgulho. Orgulho de quem ele é, e do quanto nós dois crescemos. Eu ainda tenho medo, é claro. Mas agora, quando o oceano parece grande demais, eu lembro das palavras da Dory: continue a nadar. Continue a nadar, porque o amor sempre encontra o caminho.